Mas, gente, na aula de hoje eu trago para vocês essa saia. Aqui, ó. Essa sainha. Ela veste M, mas eu explico por medidas. Então, você consegue fazer qualquer tamanho. Só tirar a medida realmente do quadril, mas aí você segue o vídeo. Ela é conjunto dessa blusa. Vou mostrar a blusa para você. Apesar de que eu já deixei foto aí, né? Mas eu vou deixar aqui, vou mostrar aqui melhorzinho aqui para você, ó. Essa é a blusa, ó. Também já tá no canal, tá? Ou normalmente eu mando uma peça e depois já mando a outra. Então, essa é a blusinha que vai junto com a que é o conjunto. Aqui a manga, ó. Olha que coisa mais linda que ficou. Eu explico toda por medida, tá? Aqui. Bom, então eu usei para fazer essa peça, no caso é a saia, porque a blusa eu explico lá no vídeo da blusa. Eu usei a Antonella Baby, é um lançamento das linhas Raíza. A Antonella Baby, ela tem uma tex de 777, ela é bem grossa, tá? E ela vem com 800 metros, então precisa de uma agulha maior, né? Usei a agulha número 5 milímetros, deixa eu aproximar aqui. Usei aqui, ó, uma agulha, não tá dando pra ver, né? Cinco, mas é 5 milímetros. Eu vou deixar toda a medida e quantidade de material aqui na descrição do vídeo. Vem aqui pra descrição que eu vou deixar a quantidade de material que eu utilizei nessa peça, tá bom? E lembrando, se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva para receber novidades toda semana. Então, vamos lá o nosso passo a passo. Bom, vamos lá então iniciar a nossa peça. Eu vou trabalhar aqui 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Em centímetros, deu 8 centímetros. Pula essa argolinha que tá aqui atrás, ó, vem aqui na seguinte e trabalho um ponto baixo. Trabalho um ponto baixo para cada argola da base. Então, eu vou ter um total de 9 pontos baixos. Chegando aqui no finalzinho da carreira, vira e volta. Vira e volta. Uma corrente, eu vou pegar na argolinha de trás, nessa argolinha que fica aqui atrás, ó. Todas as carreiras eu vou iniciar dessa mesma forma. Eu vou ter aqui 9 pontos altos, perdão, 9 pontos baixos. Já estou no terceiro, quarto, cinco, seis, sete, oito, e aqui no último 9. Vira, corrente, vai na argola de trás e continua. 9. E assim você vai continuar. Esse tamanho precisa passar no quadril. Como o meu já está adiantado, eu vou mostrar aqui para você. Aqui, ó. Tá pequenininho assim, né? Porém, quando puxa, ó, ele vai ficar bem grandão, tá? Então, mede dessa forma, puxando. Então, o meu passa no quadril. Deixa eu passar medidas. Aqui tem, é que eu já puxei bastante, tá? 54 centímetros, mas quando eu puxo, gente, eu não vou conseguir fazer isso aqui, porque ele não vai segurar. Quando eu puxo, ele vai chegar até quase 90 centímetros, puxando bastante, tá? Porque ele tem uma elasticidade muito boa, né? Agora eu vou fechar pra gente continuar. Vai lá no primeiro ponto, busca tua linha, que eu vou trabalhar uma corrente,
E agora, eu sempre vou pegar desse lado e do lado de lá. Somente uma argola. Passa tudo de uma vez só. Vou lá, pega na argola do lado de cá, na argola do lado de lá. Passa tudo de uma vez só. Volto com você aqui no final. Pronto, então fechei aqui. Agora eu vou trabalhar trabalhei uma correntinha, aqui ó, uma correntinha. E vou trabalhar uma carreirinha com pontos baixos, ó, aqui em cima, aqui no meio, aqui em cima que eu tô falando, que temos uma nervurinha bem aqui, ó. Então, é sempre em cima da nervura. E sempre do lado, ó, nervura do lado. Na verdade, do lado é em cima da nervura que fica do outro lado. Vou dar toda a volta. Pronto, olha, então chega aqui no finalzinho da carreira. Finaliza aqui onde nós iniciamos com ponto baixíssimo. Aqui dentro, ó. Eu vou começar todas as minhas carreiras com essa dessa mesma forma. Um ponto baixo e outro ponto baixo pegando nessa argola, para não ficar aquele espaço. Quando começa a concorrente, fica um espação. Então, aqui corresponde a um ponto alto. Vou trabalhar mais um ponto alto aqui dentro, porque eu vou trabalhar essa carreira todinha com aumento. Então, eu vou trabalhar dois pontos altos para cada ponto da minha base. Ó, para cada ponto, dois pontos altos. Vou seguir assim por toda a volta. Encontro com você no final da carreira. Cheguei aqui no finalzinho da minha carreira, já trabalhei os dois pontos altos. Vai lá em cima dessas duas argolinhas, finaliza com ponto baixíssimo, dá uma puxadinha aqui na linha, um ponto baixo aqui dentro, mais um ponto baixo pegando aqui nessa argola. Agora eu vou trabalhar um ponto alto para cada ponto alto da base. Vou seguir com essa repetição por toda a volta. Vou finalizar aqui, ó, da mesma forma que eu finalizei e vou continuar. Então, eu só vou trabalhar assim, não vou trabalhar mais aumento, tá? Nesse caso que eu não quero mais aumento. Vou trabalhar várias carreiras. Faço a minha aqui e já volto. Bom, prontinho, olha. Eu trabalhei 18 carreiras. 18 carreiras em centímetros deu 34 centímetros. Agora eu vou fazer o acabamento. Três correntes que equivale a um ponto alto. Vamos aproximar. Dois pontos altos dentro do mesmo espaço. Metade de um leque. Pula um, dois, três. Na número 4, eu trabalho um ponto alto, uma corrente e um ponto alto no mesmo ponto de base. Pula um, dois, três. Na número 4, vou trabalhar um leque. Três pontos altos. Vou trabalhar com essa repetição por toda a volta. Duas correntes e três pontos altos dentro do mesmo ponto de base. Um, dois e três. E vou repetir aqui, ó, começar tudo de novo. Pula um, dois, três. Na número 4, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto. Pula um, dois, três. Na número 4, um leque. Vamos trabalhar com essa repetição? Por toda a volta. Aqui no finalzinho, eu fiz ajuste para conseguir finalizar aqui, ó, com leque.
Que é ajuste? Eu tava pulando três, pulei dois, pulei dois, aqui pulei só um. Então, fiz um ajuste para conseguir finalizar com o leque, tá? Trabalhei três pontos altos aqui dentro e finaliza com, aqui, ó, em cima dessa laçadinha, um ponto baixo. Na verdade, eu vou finalizar com um ponto meio alto, aqui, ó, ponto meio alto. Quatro correntes, dois, três, quatro, e ponto V sobre ponto V. Ponto alto, corrente, ponto alto. Deixa eu só erguer um pouco aqui. Uma, duas, três, quatro. Aqui em cima, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes, ponto V sobre ponto V. Eu vou trabalhar com essa repetição por toda a volta. Sempre aqui em cima, ponto baixo, sempre em cima do ponto V, outro ponto V. Prontinho, olha. Eu finalizei aqui, ó. Finalizei aqui onde eu iniciei, com ponto baixíssimo, e já cortei a minha linha. Deixa eu aproximar para te mostrar, olha lá. Agora, caso você queira continuar, você vai subir três correntes e vai repetir a metade de um leque. Você vai repetir essa carreira aqui, na verdade. Você só vai repetir isso aqui. Sempre ponto V sobre ponto V e o leque ele fica aqui em cima. Eu vou mostrar aqui para você. Aqui, ó. Porque essa é a blusa, né, ó. Eu não vou trabalhar mais uma carreira, porque senão vai ficar muito comprida. E a minha filha não quer tão comprida, porque ela vai usar com bota bem alta, né? Então a próxima carreira é essa aqui, ó. É o ponto leque em cima do ponto baixo, não tem corrente, e ponto V sobre ponto V. Aí você só vai repetir, ó. E vai ficar desse jeito. Na verdade, lá no vídeo da blusa, eu explico como que faz. Então, vem aqui pra descrição. Normalmente eu deixo o link aqui na descrição. Tá bom? Então, agora é só realmente arrematar. Já vou arrematar aqui, ó. O arremate, ele é feito com a própria linha. Deixa eu aproximar. Aqui, ó. A cola já está aqui na linha. Então, é só aquecer e segurar. Aqui, ó. Tenho só mais um arrematezinho aqui para fazer. E aí, a nossa peça já tá finalizada. Deixa eu tirar. Então, a nossa peça de hoje já está finalizada. E se você quer fazer o conjunto completo, vem aqui para a descrição, que a blusinha eu vou mostrar. Acho que eu já mostrei lá no início, né, gente? Então, só vou dar uma passadinha aqui, ó. Mas acho que eu já mostrei para vocês a blusinha lá no início do vídeo. Que daí essa é a blusa. Bom, então, muito obrigada pela tua companhia até aqui no finalzinho da aula. E até a nossa próxima videoaula.